são aqui e vão fazer a diferença, sabe por quê? E nós voltamos então nessa festa barulhenta aqui do PT. Tem bastante motivo para fazer barulho, para fazer festa, né, Mari? E tem uma história também sobre a qual é necessário refletir, né? Eu vou lembrar, por exemplo, da primeira candidatura do PT em 1978, 9, que Maringá não tinha nem ideia do que fosse o PT, muito menos o AEX, e começava a ouvir a falar do Lula. De lá para cá tem tanta história, tem tanta coisa que se passou. Teve um prefeito que assumiu, que faleceu, teve uma construção toda em torno, né, de uma construção de país. E teve um presidente eleito, uma presidenta eleita, teve também um golpe. Qual a reflexão que você faz sobre tudo isso? Bom, primeiro, eu estou muito feliz, né? Hoje comemorando os 44 anos do PT, e eu estou há 40 anos filiados, né? Então eu vivi toda essa história. É, eu tenho 50... Você tá velho, então. Eu tenho 58 anos e o PT tem 44. Então nós crescemos... E eu 56, consegui ver. Então estamos na mesma época. Quando começou o PT em Maringá, a gente também se filiou. Eu estou hoje, esse ano, completando 20 anos como vereador pelo PT em Maringá. É, e feliz, feliz estar vivendo esse momento com a volta do presidente Lula. Nosso presidente Lula fazendo a diferença novamente no seu terceiro mandato, com quase 80 anos, pondo o Brasil aonde ele precisa estar, com muita força. E em Maringá, reunindo toda a nossa região, hoje pelo menos 1.500 pessoas aqui no CTG, aonde a gente mostra a força do partido, a força desse grupo de esquerda. E quero agradecer também as outras pessoas dos outros partidos que estão aqui com a gente. É uma frente muito grande que está sendo formada em Maringá e continua junto. E isso mostra a força, e nós vamos ganhar as eleições em Maringá.